Em tempo de colheita recorde, tempo é dinheiro. A Intringer acaba de criar uma grande e exclusiva novidade, o secador de colunas perfurado. Uma tecnologia exclusiva em que as chapas internas do secador são perfuradas, resultando em uma melhor distribuição do ar de secagem, aumentando sua performance. Novo secador de colunas perfurado Intringer. Mais eficiência na secagem da sua safra.